Deixa eu arrumar aqui isso em cima. Porque eu fui abrindo o modelo aqui, mas eu não quero abrir ele. Pelo menos não tanto. O que acontece é que isso aqui, essa parte de trás aqui, já tem que arredondar nela, já é a estrutura da nuca. Então, esse loop aqui, ele emenda aqui em cima. E esse é um loop bom de ter, esse loop central da cabeça, que dá a volta nesse sentido. Aqui eu fiz os cortes sem contar. Só o Senhor Jesus para saber se eu vou conseguir juntar isso com o resto da cabeça. Eu fiz sem contar. Aqui precisa de mais um. Pelo menos. Então vamos lá. Em teoria, tá tudo tanto certo. Na teoria, tá quase no fim dessa primeira parte de trabalho da cabeça, que é a parte onde eu faço a estrutura básica, né? Depois eu tenho que encaixar o olho, fazer o olho ficar encaixadinho, revisar o nariz, mas aqui tá basicamente fechar a cabeça. Eu não tô fazendo correndo, não tô fazendo com pressa, então vamos ver o que acontece aqui. Aqui, ó. Em teoria você emenda aqui. A gente vai poder ver essa volta fazendo isso aqui. Aqui. Não seria estranho se eu tivesse uma outra quina, mesmo jeito que eu tenho aqui. Não é estranho se eu tiver uma quina aqui. Sabe, como se, né, eu, tipo, se fechasse pra lá. Mas eu não vou adiantar problema, não. Vamos ver o que acontece aqui. Pá, pá, pá. Aí, ó. Isso vem pra cá, isso vem pra cá, isso vem pra cá. Eu vou ter um corte adicional aqui. Isso vem pra cá, isso vem pra cá. Subdivide. Isso vem pra cá. Isso vem pra cá. Aí, agora as coisas vão começar a fazer mais sentido, eu acho. Não, três. Talvez role de julgar. Aqui, ó, já deu aquela quina que eu comentei que poderia acontecer. Aqui. Esse loop aqui, se eu tirar ele,
puxar isso aqui para cá. Vou tentar arredondar isso aqui. Estou muito numa pegada do menos é mais. Desde acrescentar os cortes, eu estou removendo. Isso é porque eu estou confiando um bocado no que eu posso fazer com o arredondamento do subsurface. Ele vai criar esses cortes para mim. E eu posso, tipo, ajustar uma coisa ou outra aqui nesse sentido, né? Então, assim, eu tenho espaço para alargar as coisas se eu quiser. Deixar toda a estrutura mais abertinha, assim. Com a densidade um pouco mais uniforme. Que as faces elas vão ficar com um tamanho mais semelhante, assim. Lembrando que se você tivesse um nariz, ele provavelmente sairia daqui, tá? Emendando por aqui. Então, se o nariz fosse direto, eu provavelmente teria um loop adicional, que é um loop que dá uma volta pra cá, né? E no final desse loop eu teria, tipo, uma estrutura que nasce aqui. Então, aqui ainda não tô. Eu tô bem tradicionalzinho aqui na abordagem. E eu podia ter, pô, eu tenho um personagem lá que já tá com a face, eu podia ter só pegado ele e feito também, né? A cabeça dele aqui, eu podia ter só dado append e editado, mas. É assim. Cada dia a gente faz de um jeito. De tempo em tempo, eu gosto de dar um smooth vertex. Que ele arredonda uns cortes para mim. E uma coisa importante de lembrar é que a subdivisão de superfície vai encolher essa malha. Então, na hora que eu jogar o subsurface, ele vai. Os cortes eles são para dentro. Então, talvez compense eu fazer uma escala aqui depois de dar esse smooth aqui. Tá? Eu vou pegar o meu proporcional editing aqui só para ajustar um pouco. A cabeça dela tá bem nesse ângulo aqui. Então eu quero só dar um tapa nela. Talvez. Talvez não. Talvez não. Não. Com certeza não. Definitivamente não. O Snap tá me atrapalhando. Ela tem esse formatinho quadrado de cabeça. Pensando se eu mantenho isso. Isso é uma coisa que eu. Meio Cartoon Network style, assim, tipo, essas cabecinhas quadradas. Aqui. Isso pode ser louco, mas talvez seja louco bastante para dar certo.
Skip. Não, se fosse um pouquinho mais para lá, acho que ia ser melhor. Deixa eu tentar outra coisa. Uma coisa mais tradicional para se fazer com a modelagem, mas ela funciona. Funciona. Só vou dar uma relaxadinha aqui nos cortes aqui, só para a densidade ficar mais interessante. E tadá! Temos uma cabeça. Vou colocar o subdivision. E aqui, ó, eu vou fazer um extrude para dentro aqui, um corte para controlar esse refinamento. Na boca, talvez queira pegar esse loop aqui e adicionar um outro corte para poder também ter um controle da sombrinha do lábio. Ou seja, na hora que eu estiver fazendo mais informação para o lábio, talvez eu queira ter esse controlezinho aqui, ó, fazer isso, vai funcionar aqui também. Eu não quero fazer uma boquinha, boquinha mesmo, não. Só um relevinho de sombra, né? Nesse aqui, ó, o que vai resolver não é para cima, mas para trás. Ou seja, na hora que eu estiver puxando isso aqui, ou seja, isso vai me dar uma sombra de boca, não a boca mesmo, tá? Eu vou tirar esse front, essa cabeça aqui. Eu vou separar as orelhas. Vamos ver quem é que eu andei mexendo aqui. Então, isso aqui vai ser as orelhas. Difícil, hein, Daniel? Quantas tentativas? Tem várias peças aqui na vida, né? Várias peças. Então, quem que é você? Você vai pro saco? Quem é você? Você vai pro saco? Várias tentativas que eu não vou trabalhar com elas mais. Você vai ficar escondido. Faz parte mais da nossa modelagem. Você é minha nova cabeça. Eu vou chamar de Face, por causa da expressão. Face. Face. Vamos encaixar o olho lá dentro. Então agora esses olhos aqui, eu vou colocar eles
para trás e rotacionados, sem dizer. Scale X local. Mas também eu quero puxar ele um pouco mais para frente. De novo, o personagem é para ser de massinha. Então, quanto mais parecidinho com peças de massinha eu consigo fazer melhor, né? E eu vou fazer uma outra coisa aqui também. Aqui, esses dois aqui. Vou entrar um pouquinho. Eu vou criar um corte adicional aqui que vai servir para eu fazer um pouquinho da sombra de cada um desses detalhes aqui, ó. Eu não quero fazer muito realista, não. Só para ter um pouquinho da sombra. Talvez eu tenha exagerado. Então vamos fazer. Deixa eu ver só de baixo. Uma ideia. Tive uma ideia, tive uma ideia. Na hora que eu fizer isso aqui, eu vou fazer um slide da parte que eu quero em direção à parte. Amigo, você ainda tá um pouquinho fora de esquadro aqui. O que tá acontecendo? Ah, deixa eu. Uma outra coisa que eu quero fazer é isso aqui, ó. Testar. Queria aumentar os cortes dela. Não tá ligado, não. Você tá com esse efeito estranho.
Acho que é só impressão minha. Eu venho antes dos observos, né? Acho que tem uma coisa mais legal no outro personagem. O que que é? Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu salvar isso aqui. Deixa eu abrir a imagem. Deixa eu abrir o outro personagem. Tem uma coisa no outro que tá me agradando mais. O que que será? Então, eu quero abrir o Clay Knight. Versão 3. A sombra dele aqui é bem mais. Olha mais pra dentro, né? E a curvatura é mais intensa. Ok. Foi mais intensa. Um outro personagem. Não tem problema. A gente faz a coisa mais intensa. Vou rotacionar aqui um pouquinho. E aí, consequência disso é também o olho é mais para dentro. Vou fazer ele mais estufado, na verdade. E mais para dentro. Você está usando espelhamento aqui. Deixa eu usar face. Só um detalhe importante. Ray. Eu provavelmente, no final do processo de render, vou estar usando dois. Também tirar isso aqui. De novo, eu tô fazendo esses personagens, tô aprendendo enquanto faço. Então, às vezes eu gosto, às vezes eu não gosto. E às vezes eu demoro. Desgosto disso aqui. Se eu puxar você pra cá e você pra cá, vou aumentar o corte aqui pra poder fazer isso aqui. E aqui a gente faz assim, talvez. Muito refilado. Eu acho que eu prefiro o jeito que estava antes. Acho que eu prefiro fazer desse vértice de dentro aqui e um pouco para cima. Aí, ó. Mais minha cara.
pouquinho. De massinha, então eu quero tudo isso mais relaxado mesmo. Isso mesmo. Porque ele é de massinha, eu não quero nada muito espremidinho aqui não, porque na hora de colocar o shader vai fazer um sentido assim, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Já fiz a face. E aí? Uma das minhas metas, que era fazer a mão e fazer a face está feita. Na próxima sessão, eu vou fazer a mão.